do tempo. Direto do túnel do tempo, isso que é túnel, 1982, eu fiz uma força para lembrar, mas eu me lembro bem que parou, né, a Rede Globo, que é na época lá no Jardim Botânico, e gravavam-se duas novelas. Todo o elenco de todas as novelas, a nossa, a gente tinha um elenco inteiro, que era uma boate, e a atração principal seria Olivia Newton-John, que estava no auge, né? Hoje em dia a gente já está mais acostumado em receber artistas de fora. Naquela época era raro e ainda mais no auge do sucesso. Todo mundo, os personagens, eu notava que eles perdiam as caras. Ficou todo mundo fã. Mesmo os vilões acabaram fã de Olivia Newton-John, que foi uma gracinha, nos tratou super bem. E eu sou amigo de Olivia Newton-John, sou praticamente um John Travolta. Beijo, tchau.